cada jovem que passa por aqui recebe a semente da transformação e podem aproveitar tudo que a gente oferece de bom, de melhor, para mudar suas vidas. Agradeço a todos os professores e todo mundo que colabora com os esportes e com todas as coordenações que a gente faz parte aqui na diretoria de formação. Valeu!